Moça bonita. Moça bem feita. Moça formosa. Hey, como vocês estão? Bem-vindos aos Matinuchas. Hoje vamos trazer para você uma narração mais aqui a nosso canal no YouTube. E hoje vamos reagir a melhores momentos do jogo do São Paulo por Palmeiras. Uma vitória no clássico do São Paulo. Incrível. O homem chegou. Bem-vindo, Crespo. Atualidade só tristeza, time jogando mal e vai caindo toda a fé. O anúncio de sexta-feira, um craque de 90 vai treinar esses mané. Crespo é o nome da fera, bem-vindo ao São Paulo, boa sorte treinador. Uma semana totalmente para o ouvido, para Palmeiras. E também para lembrar muito para São Paulinho, já que eles fizeram uma semana perfeita. Quatro jogos, quatro vitórias. Todos os São Paulinhos estão cresponizados, na verdade. Cresponizados mesmo. Eu falei que Crespo ia ser um ótimo treinador com São Paulo. Já. Ele fez coisas muito grandes com Defesa e Justiça e agora está demonstrando em um clube como o Tricolor. São Paulo já tem muitos resultados bons. Crespo já deixou uma ideia do jogo no Defesa e Justiça e também já ganhou Recopa VKCS. Pero os jogadores também lembram muito a Hernán Crespo, que ele foi o que les levou a vitória, a grandeza. E agora também gana uma vez mais São Paulo a Palmeiras em um clássico muito ótimo com um gol do Pablo. Do Pablo, Pablo. Que sempre é muito criticado e hoje anotou o gol do Vitória. Bem-vindo, Hernán Crespo, bem-vindo, irmão. Faz o seu trabalho, torcendo estamos. Bem-vindo, Crespo, vamos apoiar. Quem sabe agora há de melhorar. Bem-vindo, Hernán Crespo, bem-vindo, irmão. Faz o seu trabalho, torcendo estamos. Parabéns para torcedores do Tricolor e força também para torcedores do Palmeiras, já que foi uma semana muito triste para vocês, mas são coisas do futebol. Não sempre muito respeito para todos os times e também para todas as torcidas do Brasil. Sempre viver o futebol de uma maneira respeitosa. Sempre muito gratos com todos vocês por assistir a nosso canal e também sempre muito grato pelo seu respeito. Se você gosta do vídeo, deixa o like aqui abaixo, comenta o que vocês queiram também em nossos comentários e inscreva-se no canal. Eu não tenho voz agora mesmo, hein? Nós somos equatorianos, mas sempre tentamos falar muito melhor português para que vocês entendam muito mais nossos vídeos e nossas lives que também fazemos aqui no nosso canal. Meu português está melhorando muito, hein? Vamos pra cima! E parabéns também para Arboleda e João Rojas, que também são equatorianos e tiveram uma vitória mais com São Paulo. Nós sempre muito orgulhosos do trabalho deles no Brasil. E também deixaremos na descrição do vídeo nosso Instagram e também nosso Facebook, que vocês também podem procurar se vocês querem. Sem nada mais a dizer, vamos agora a reagir aos melhores momentos do jogo. Vamos lá! Contudo, tropa do Crespo aqui. Começa o melhor momento. Começa com tudo. São Paulo, primeira jogada. Depois da vitória de 3-2 contra Guarani. Aqui Dani Alves. Na escalação, mas tá melhorando muito este time. Palmeiras sim, todos os jogadores titulares. Sim, sí, com muitos também do reserva. Pero São Paulo é incrível o trabalho que está fazendo nestes últimos jogos. Com Hernán Crespo ha melhorado muito. E agora tem um jogo pendente contra Sporting Cristal na Copa Libertadores. Aqui um ataque do Palmeiras. Fora, partiu! Partiu da fora da área. Thiago Volpi. O lance mais bonito do
Palmeiras, Thiago Volpi. Agora já estamos no segundo tempo do melhor momento. Ai, se sente como tricampeão do mundo. Já tiveram muitas oportunidades. E aqui São Paulo, partiu pro gol. Pablo. Partiu pro gol, São Paulo. Gol do Pablo, errou o goleiro do Palmeiras na saída junto com o zagueiro. Uma saída muito fraca. Fraca do Palmeiras. É incrível. Muito desconcentrados aí, é? Também a velocidade para atacar aí com Dani Alves. Pablo, que como meu irmão falou, é um jogador muito criticado, pero aparece agora com um gol no clássico. Para mí va a tener muchas oportunidades de seguir mejorando ahí junto con un gran entrenador como Crespo. Él está mejorando, Hernán Crespo va siempre a acreditar en ese jugador. Yo llevo una vida a su lado siguiéndote, desde que nací soy tricolor. Soy tricolor. Sei, no hay distancia que nos pueda separar. No, no. Siempre ficaré en mi corazón. São Paulo, você é minha paixão e não vou só parar. E o rei de Cobos sempre será. Suas cores são a minha vida inteira. Depois de outra vez, ataque mais do São Paulo. Paulo! Ótima jogada, muitos passes. Quase gol. Quase gol do São Paulo, tentando aí. Também aí para que Luciano apareça também no jogo. Uf, ataque mais do São Paulo. Aqui, bateu pra fora, é? São Paulo teve muitas chances de aumentar a saga do Palmeiras. Saga do Palmeiras agora. Ataque mais do Palmeiras. Mesmo, né? Palmeiras tentando fazer gol para empatar o jogo. Mas não conseguiu. Não conseguiu fazer gol. Palmeiras com... Ele tentou nos últimos minutos do jogo, mas... Três derrotas em esta semana. O Palmeiras não tem Mundial. Recopa por Supercopa do Brasil. E agora no clássico contra São Paulo, Palmeiras está... em um mau momento. Uma semana ruim para eles, mas muitas coisas de futebol. É campeão da Libertadores e agora tem uma grande oportunidade de reivindicar-se contra Universitários de Peru em la Libertadores. E também contra Santos, que se viene outro clássico para eles, previo ao jogo contra Universitário. Eles estão também na Liberta, assim que nos próximos jogos também faremos a reacts de seus jogos na Libertadores. Van a ser muito tops. Tanto de Palmeiras como do São Paulo. Estaremos aí pendientes de seus jogos. Estaremos assistindo a seus jogos. E também aqui temos uma entrevista para Pablo depois do jogo. Do que ele falou depois do jogo, Pablo. Vamos ouvir o que ele falou depois do jogo do São Paulo por Palmeiras. Para você também, né? No São Paulo que está mais recheado com jogadores, com técnico novo, uma vitória num clássico sempre dá moral. Estou muito feliz, com o gol, com a vitória. Acho que a equipe teve um jogo muito seguro. Acredito que dominamos a partida, acho que merecemos sim a vitória. Achei os tabus estão aí para ser quebrado, eu praticamente não sabia. Mas isso é bom voltar a vencer depois de muito tempo no Campeonato Paulista do Palmeiras. Incrível. Com o hino do Palmeiras do fundo. Seguida, né? O São Paulo está num nível de confiança que parece muito alto. A que se deve isso? A gente, nesse período que teve de parada, trabalhamos bastante, a equipe focou bastante. Mas parabéns, foram uma semana com quatro jogos. Sim, uma semana muito desgastante para eles. Acho que demonstramos que todos são importantes. No jogo passado, a equipe que vem jogando menos fez um grande jogo, venceu a partida. Isso tudo tem que ser valorizado. Super complicado, hein? O Pablo falou o que nós falamos, um técnico que está
muito bom na todas as jornadas do Paulista. Ele está demonstrando muito trabalho. Depois da derrota contra Novo Horizontino, São Paulo outra vez tomou a renda para seguir ganando todo. Está imparável em esta semana, em este torneio paulista, procurando ganar um título mais depois de muito tempo com torneio paulista e com Crespo. Uma semana muito desgastante para os jogadores do São Paulo. E agora se vêem umas jornadas muito mais exigentes na Libertadores. Sem nada mais a dizer, parabéns a São Paulo pela vitória e muita força para Palmeiras. Se você gosta do vídeo, lembre muito de deixar seu like aqui abaixo. Até uma próxima react. Muito obrigado por assistir aqui a nosso vídeo. Muito obrigado sempre pelo apoio e pelo seu respeito. Tchau, tchau.